Olá! Na concepção de uma estrutura, você deve pensar na diagonal. Primeira questão: como assim pensar na diagonal? Dando alguns exemplos aqui. Primeiro exemplo: vamos imaginar uma laje maciça ou qualquer outra laje bidirecional, seja nervurada, seja qualquer outra coisa, vai seguir o mesmo princípio. O que é que a gente tem numa laje maciça? Uma laje maciça, ela vai ter um mecanismo de falha chamado de charneiras plásticas, ou seja, ela vai fissurar dessa maneira aqui, ó, onde ela vai fa basicamente fazer trincas nas no saindo dos cantos, indo pro centro e daí tendo uma trinca na horizontal. Se ela, e quanto mais retangular for essa laje, maior essa trinca na horizontal. Agora, primeira questão que a gente tem que perguntar aqui é o seguinte: por que que a gente tem essa trinca central aqui? Por que a gente tem uma trinca bem no meio da minha laje? Tá, isso aí, na verdade, é uma resposta óbvia, né? Eu tenho uma trinca bem na horizontal, bem no meio da minha laje, porque no meio da laje é onde eu tenho os maiores momentos fletores. E, consequentemente, ali vai ser um ponto de fissuração. Isso aí não é novidade para nenhum engenheiro que uma estrutura vai fissurar nesse ponto. E as trincas na diagonal? Por que que tem trincas na diagonal dessa estrutura? Porque, se eu for pensar aqui nessa região aqui, ó, se eu tenho um momento fletor no meu eixo aqui, Y, por exemplo, ele não vai ser o máximo no meio sempre? Não. Tá, aí que tem outra questão. Por quê? Porque uma laje, ela sempre vai buscar, uma laje bidirecional, claro, mas uma laje bidirecional sempre vai buscar o menor vão. Ok? Então, por que que a gente arma ela no eixo Y e não no eixo X? Porque o eixo Y é um vão menor. Então, consequentemente, a gente arma no eixo Y. Mas ela sempre busca o vão menor. Ela não se importa com o que a gente determina que é o eixo x e o que é o eixo y. Se o menor vão for na diagonal, ela vai na diagonal. Ok? Então é por isso que a gente tem essa fissura na diagonal. Vamos exemplificar. Então aqui nós temos no AutoCAD um desenho de uma laje só com as mesmas linhas, tá? Mesmas linhas e tudo mais, uma laje retangular e com essas linhas aqui. Por quê? Bom, vamos pensar a seguinte situação. Daqui até aqui, nós temos um vão de 3 metros, ok? 30 centímetros, beleza? Agora, e na diagonal? Qual é o vão na diagonal? O vão na diagonal dessa laje, por exemplo, daqui até aqui, ó, a gente tem um vão variável, claro, né? Então, se eu for pensar aqui que eu vou ter essa viga aqui e essa viga aqui, essas vigas aqui, ó, vão trabalhar em conjunto. Essa viga aqui e essa viga aqui, a laje nessa região aqui, ó, vai vir direto entre essas duas vigas. Ela não vai pensar em ir lá do outro lado, não. Então, consequentemente, 212 centímetros aqui. Ok? Então, o que acontece na prática é que toda laje bidirecional, próximo onde eu tenho dois apoios, ela vai estar se suportando nas vigas perpendiculares. Ok? Então, ela vai, consequentemente, sofrer esforços no, no, na diagonal. Ok? A gente não arma diretamente na diagonal, mas ao invés de colocar uma malha, digamos, na diagonal assim, eu coloco uma malha aqui e uma malha aqui, ok? E essa malha aqui vai ter uma resultante que vai ser a mesma coisa que a minha diagonal. Só que, claro, por fazer isso, a gente sabe que a gente vai ter uma armadura assim, girando ela 45 graus, eu tenho o quê? Eu tenho que multiplicar pelo cosseno de 45, né? Então, eu jogo, basicamente, aqui, ó, 40% do meu aço fora. Por quê? Porque se eu pegar, sei lá, que eu vou precisar de 1 centímetro quadrado, claro, não vai ser isso, mas se tiver 1 centímetro quadrado e dividir isso aqui pelo cosseno de 45, vai me dar 0,3, 0,7, tá? Mas se eu multiplicar 1, multiplicar, peraí, vamos fazer assim, igualar aqui, beleza? Então, 1 dividido por 45 cosseno aqui, ó, vai me dar o quê? Vai me dar um resultado final de 1,4. Ou seja, joguei 40% fora só porque eu não quis pensar na diagonal. Ok, pode ser um pouco mais fácil executar essa laje dessa maneira, mas a questão é, a gente tem que entender isso, que na prática a armadura queria ficar na diagonal, sempre perpendicular à fissura. Isso é uma regra também. Concreto armado, a gente sempre arma, se possível, onde vai perpendicular 90 graus, onde vai fissurar. Se for mais fácil, a gente pode ajustar, mas é um gasto adicional. Então, nesse caso, 40% a mais
na armadura, tá? Inclusive, o mesmo vale no caso de uma viga de concreto armado. A gente coloca a armadura na vertical, ok? Mas a armadura dos estribos, no caso, a armadura dos estribos é na vertical, mas se a gente colocasse eles perpendiculares à fissuração, lembrando que a fissuração sempre vai acontecer da parte dos apoios subindo, digamos, subindo paralelo, né, à região comprimida, então tem que sempre armar perpendicular à minha região comprimida. Ou seja, eu sempre tenho que armar como se fosse a armadura apontando para baixo e para o centro. Ok? Então você vai fazer uma viga, você tem uma eficiência maior, mesmo eficiência que vai ter por ser um ângulo de 45 graus, se você armar ela assim, tá? Sempre armada em V. Ok? Ou seja, armado com armadura se encontrando na ponta de baixo e depois espaçando igualmente. Nunca assim, sempre assim. Ok? Essa que é a questão. Tá, mas a treliça de uma laje também vem com armadura assim e assim, e assim, e assim. Pois é, todas as barras estão assim, estão ali, só construtivo, não tem eficiência estrutural. Agora, todos que estão assim, tem uma eficiência considerável, ok? Essa que é a questão. Isso é uma laje treliçada, digo. Quando ela é armada assim, ela tem uma eficiência absurda. Quando ela está armada assim, é a mesma coisa que nada, ok? Ela está ali só por questões construtivas. Entendido? Agora, vamos dar uma olhada numa outra coisa, tá? Saindo do concreto armado rapidamente, vamos dar uma olhada nesse vídeo. Um vídeo excelente sobre otimizações de estruturas. Tá em inglês, toma vergonha na cara e aprenda inglês, porque conhecimento tem muita coisa em inglês. E a questão aqui foi o seguinte: chegaram para vários engenheiros e perguntaram. A pergunta foi a seguinte: nós temos uma peça, tá? Então é uma treliça, ok? Ela está apoiada nas duas pontas e com uma carga no centro. Qual que seria a treliça mais econômica possível que você pode fazer para vencer esse vão? Ok? E cada engenheiro desenhou uma coisa diferente. Ok? O que já é um problema, né? Porque imagina que você chega para cinco médicos e pergunta: eu tô com uma dor no coração, o que que eu acho que eu faço? Daí dois recomendam cirurgia, dois recomendam tomar um Tilenol e dois recomendam, sei lá, e o último ali recomenda tomar um chazinho. É um problema, isso não acontece na medicina, isso não acontece fora da. Não é uma coisa normal que você tenha um problema e seja sugerido coisas tão diferentes assim, ok? Então isso é uma questão bem complexa. A gente vê o que aqui? A gente vê várias soluções diferentes para como a solução mais econômica para vencer o vão. Ok? Essa que é a questão, tá? Inclusive, algumas, a gente vê até uma padroniz... uma aglomeração de algumas soluções, tá? A principal solução que a gente consegue ver é essa do triângulo aqui, né? Tem várias soluções aqui, ó, do triângulo, talvez com um ângulo diferente e tudo mais, mas várias soluções. É basicamente uma barra embaixo, duas diagonais e uma barra reta, ok? É uma solução muito comum. Por que que ela é tão comum? Por que que tantos engenheiros escolheram ela? Basicamente, porque essa solução ela vai gerar uma treliça no formato do momento fletor, ok? E isso é uma questão que realmente acontece na prática. Quando você vai calcular uma viga, o formato ideal de uma viga é o formato que ela está sofrendo no momento fletor. Mas uma viga, não uma treliça. Qual que é a diferença? A diferença é a seguinte: em uma treliça, a gente tem que considerar alguns outros efeitos, porque a cortante também é absorvida quando ela tem um formato diferente de retangular. A cortante é absorvida pelos bandos da treliça e não pela alma, ok? Então, essa é a questão que a gente tem, tá? Além disso, alguns mecanismos a gente consegue ver claramente que tem aço jogado fora, tá? Então, eu vou até tirar um print screen aqui rapidamente e vou vir para o Paint aqui, ó, demonstrar alguns exemplos. Por exemplo, esse aqui, ó. Esse sistema aqui, ó, é um sistema que a gente consegue ver claramente que o engenheiro que desenhou isso aqui não tem um conhecimento tão considerável de engenharia. Por quê? Bom, tá aqui a carga descendo para baixo, né? Tá aqui os apoios, apoio primeiro, segundo grau, primeiro grau. Ok, primeira coisa: qual a função estrutural desse elemento aqui? Tá? Esse elemento aqui, que está marcado aqui, ó, em vermelho, qual a função estrutural dele? Esse elemento estrutural não tem função nenhuma, porque a gente vai fazer o somatório de forças nessa região aqui, ó, e esse elemento vai ser zero. Ok? Então, esse elemento aqui, ó, não tem função estrutural. Então, eu estou jogando aço fora colocando esse elemento aqui. Ok? Esse elemento estrutural aqui é a mesma coisa, é simétrico. Tá? E é fazendo o somatório de nós aqui. Esse elemento aqui, ó, também é jogado fora.
E além disso, fazendo somatório de forças, aqui, ó, esse elemento aqui é jogado fora, ok? Esse elemento aqui é jogado fora, então a gente está vendo o quê? Que dessa treliça, que ela tem, vamos pensar, quatro barras em cima, quatro barras embaixo, e duas, quatro, seis, oito, nove, então, total 17 barras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 barras vão ter função estrutural. Ok, de 17 barras, 7 estão jogadas fora. E daí você me fala, tá, numa engenharia, tá, imagina que tem um médico que ele, que cada 17 consulta 7, ele passa errado. É a mesma coisa, 7 barras aqui foram jogadas fora. Não tem função estrutural, elas estão ali à toa. Ok, então você vai me dizer, ah, mas o engenheiro é otimizado aqui, tá. Você pode até me dizer que essa barra aqui não é jogada fora porque ela está travando o banco superior. Mas 6 barras ainda são jogadas fora, tá? Outra questão que a gente tem aqui. Vamos dar uma olhada aqui, outras estruturas aqui, tá? Se você for ver aqui, essa estrutura aqui é o caso claro, né? Essa treliça aqui, ó, por exemplo, ela é reta, tá? Muitos engenheiros gostam de treliças retas, mas ela é tão eficiente? Não sei, tá? Outra questão que a gente tem aqui, tá? Essa treliça aqui, ó. Essa treliça aqui, ó. Se eu for marcar ela um pouco mais grossa agora, tá? Mas essa treliça aqui, ó. E essa treliça aqui é a mesma treliça, só invertida. Ok? Então, essa é a questão. Dois engenheiros desenharam uma treliça invertida e um falou que é melhor para carga para baixo, outro falou que é maior carga para cima, basicamente. Ok? Então, a gente vê sistemas completamente diferentes e a questão é: qual é o sistema mais eficiente aqui? Ah, essa é a pergunta que eu vou fazer, porque. Claro, vou responder também, mas. Inclusive, esse vídeo responde. Tá? Mas qual dessas treliças. Qual dessas treliças aqui, então, é a mais eficiente? Qual tem a melhor função estrutural? É qual delas? Tá? Resposta, nesse caso, tá? Inclusive o vídeo mostra, o que foi feito? Basicamente jogado num software e mandado aí dimensionar. Ok, dimensionar a treliça e encontrar qual que é a treliça que vai gerar o menor peso. Tá? Claro, o que vai acontecer é o seguinte, tá? Essa aqui e essa aqui é a mesma barra, é o mesmo formato. Ah, essa aqui está torta. Sim, isso aí é um desenho, né? Na verdade, o engenheiro que desenhou isso aqui estava pensando nisso aqui. Tá, então, essa que é a questão. Mas, sabendo isso aqui, vamos dar uma olhada o que a gente vai ter de estrutura mais otimizada possível. Tá? A gente vai ver o quê? A gente vai ver que a estrutura mais otimizada foi essa aqui. Onde a gente tem o quê? Onde a gente tem uma estrutura circular, ok? Com o banzo superior travado, ok? Por quê? Porque permitiu afinar muito o banzo superior em vários pontos, tá? E basicamente está acontecendo o que aqui? Que como conforme vai chegando próximo ao centro, eu tenho uma área de aço maior. Então, essa estrutura aqui foi muito eficiente, tá? Porque é um formato eficiente, por mais que não seja uma estrutura que a carga seja nesse formato de círculo, que gera um momento formado de círculo, ainda assim ela tem essa eficiência. Por quê? Porque basicamente ela vai pegar a carga aqui, ó, no ponto onde é só cortante, a gente tem uma carga na vertical. No ponto onde é só momento, a gente tem carga na horizontal. Ok? Então, esse método é muito eficiente. Para isso, eu acredito que eu estou até bloqueando a tela. Vou vir para outro ponto. Vou vir para cá agora. Vou continuar analisando. Ok? Voltando para cá. Aqui nesse ponto aqui, ó, tá? Essa treliça aqui, uma treliça de Warren. A treliça de Warren foi 10% mais pesada, ok? Então, a gente gastou, pagou uma multa de 10% ao invés de fazer isso aqui, ok? Talvez justifique, tá? Você pode dizer, não, mas compensa fazer a de Warren porque são menos barras, é menos quantidade de solda, é menos gasto total, é menos ligações, então compensaria essa de Warren. Okay? Então a gente paga para reduzir várias barras 10% a mais no aço. Okay? Por que que essa treliça aqui e essa treliça aqui, por que que essa aqui não é tão eficiente? Bom, o motivo que ela não é tão eficiente é porque ela não chega a ser um formato tão próximo do circular. Okay? Ela tem uma diagonal aqui, beleza? Ela tem esse montante aqui e tudo mais. Tá? Todas as barras estão solicitadas, tá? E todas as barras estão solicitadas. Elas acabam sendo uma estrutura eficiente, tá? Porque o objetivo da nossa estrutura é que todas as barras sejam solicitadas absorvendo o máximo de carga, tá? E por final, a gente tem essa treliça aqui, que é a triangular, que foi 20% mais pesada, ok? Então, essa treliça não foi tão eficiente. Por que que essa treliça não foi tão eficiente? Por que que ela é 20% mais pesada? O motivo que ela é 20% mais pesada é que, o primeiro motivo é que a gente tem o banzo superior que está comprimido, muito longo, ok? Então ele tem que ser mais robusto para absorver mais a carga. Outra coisa, o meu banzo está
ele está em um ângulo muito considerável. Se eu deixasse ele mais em vertical, onde eu preciso de uma cortante, e mais em horizontal, onde eu preciso de um momento, seria o ideal. Okay? Então, ele acaba sendo 20% mais pesado. Então, só de colocar duas barras a mais, né, porque eu quebrei essa aqui, ó, joguei para cá, aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, não, e aqui eu tenho 5, então fazendo duas barras a mais, eu paguei mais 10% do peso. Ok? Então, mecanismos diferentes geram estruturas diferentes. E o mecanismo que acabou ficando mais fraco foi justamente, claro, essa aqui, ó, ela nem consegue se pagar, porque é mais que 20% mais pesado, tá? Não só é mais que 20% mais pesado, porque essa aqui foi a terceira colocada, mas essa aqui ela tem várias barras que não fazem a função estrutural dela, tá? Várias barras que não tem uma função, então acaba gastando muito mais, tá? Essa aqui, ela não tem uma altura muito considerável, ela acaba gastando a mais. Então a gente tem sistemas aqui que não fazem sentido. Agora, os que mais fazem sentido são os que têm uma altura considerável, ok? O que tem o formato onde ele, o mais vertical possível, onde tem cortante, e o mais horizontal possível, onde tem momento, tá? E os sistemas que vão funcionar adequadamente, né, são os que não têm barras jogadas fora, ok? Não tem material jogado fora, certo? Isso é uma questão que vai ter e que os piores sistemas, inclusive, são os sistemas com mais verticais, tá? Esse sistema aqui tem vários verticais. Esse sistema aqui tem várias verticais, certo? Já os sistemas eficientes, ó, esse aqui é uma curva, tá? E esse aqui é uma com diagonais. Então, eles são mais eficientes, tá? Agora, vamos para a próxima situação. Vamos imaginar que você tem que fazer uma laje, tá? Você tem que fazer uma laje de 8 metros por 8 metros, tá? É só, digamos, uma coisa assim, tá? Uma laje de 8 metros por 8 metros. Não pode ter pilares internos, ok? E você pode ter quatro pilares, tá? Inclusive, é um tema que é abordado nesse vídeo. Não de outra maneira, mas é abordado, ok? Qual a disposição mais eficiente? Muitos engenheiros fariam isso aqui, ó, tá? Iriam aqui, vamos imaginar que seja aqui a minha laje esteja aqui, né? Está aqui minha laje, beleza? Muitos engenheiros pegariam e colocariam um pilar aqui em cada. Vou até voltar para o meu canto aqui, para o lado de cá, beleza? Tá? Mas muitos engenheiros colocariam um pilar aqui no canto, colocariam um pilar. Só, ela é mais quadrada, na verdade. Tá? Ela é uma laje quadrada, de 8 por 8, ok? Tá? Colocariam um pilar em cada canto, tá? E passariam vigas nesse vão de 8 metros. Tá? Aconteceu o que aqui? Vai acontecer, basicamente, que eu vou ter um vão de 8 metros para as vigas e 8 metros para a laje. Uma laje de 8 metros, ela vai ter que ser uma laje bem robusta, tá? Uma viga de 8 metros tem que ser uma viga muito robusta. Então, a primeira questão é que colocar o pilar bem na ponta não é uma função eficiente, tá? Claro, é um mecanismo que muitas vezes é utilizado por questões arquitetônicas, questões construtivas, que na ponta da estrutura é possível colocar um pilar, tá? Só que é um problema que a gente tem na engenharia que eu, tá, muitos vão dizer, ah, não, mas tem que fazer isso e pronto, tá? Mas o que eu digo é que é um problema, que é o quê? Que a gente tem que adaptar o nosso projeto arquitetônico. Beleza, não estou dizendo que não tem, tá? Mas o problema é que tem muitas vezes onde a gente se torna, a gente faz uma maluquice para adaptar o projeto ao arquitetônico, ao invés de pensar em uma solução fora da caixa. Que é o quê? Que basicamente o que acontece muito na prática, eu já vi vários projetos entupidos de problemas por causa disso. Por quê? Porque o construtor falou, não, se você puder colocar todas as vigas onde tem paredes, é mais fácil. E aí o engenheiro começa a fazer viga sobre viga sobre viga, pilar não está ligado em nenhuma viga, e tem pilar que está com apoio numa viga com vão muito pequeno, tem dois pilares muito próximos, viga muito longe, porque todos os pilares têm que estar escondidos, todas as vigas têm que estar escondidas, não pode ter forro, nada, e aí fica uma estrutura extremamente complexa, que vai gastar uma quantidade absurda de aço, que vai ter uma deformação absurda. Por quê? Porque ele se tornou escravo de obedecer até o máximo de arquitetônico. Ele acha que, ok, é um pouquinho mais fácil, pode ser até mais fácil. O construtor colocar a viga embaixo da parede, ok, beleza, é fácil esconder, tudo mais, elimina forro, mas a questão é que muitas vezes ele está gastando muito mais material e gastando muito mais, inclusive pé direito, tudo mais estrutura, só para uma coisa que ele acha que vai facilitar, mas na verdade, em uma discussão e tudo mais, poderia ser modificado e não geraria problemas tão consideráveis. Ok, poderia talvez gerar um pouco, precisa de um pé direito de uma altura eixo a eixo de andares
20 centímetros maior, talvez, mas economiza tanto que vai compensar. Talvez precise, em alguns pontos, ao invés de fazer uma altura maior, fazer uma laje de forro, uma coisa assim, talvez, mas vai economizar tanto que vai compensar. Tá? Inclusive, o motivo que está se tornando comum a laje nervurada hoje em dia é justamente porque ela obriga você a colocar forro, então ela dá liberdade para o cliente, para o engenheiro, desculpe, ela dá liberdade para o engenheiro. E por ela obrigar a colocar forro, vai acontecer o que também? Que, e outra coisa, que para ser bidirecional, certo? O engenheiro vai poder colocar peças mais robustas em alguns pontos, e por ela ser bidirecional, ela vai naturalmente ligar todos os pilares da estrutura, que é a função número 1 quando eu vou pensar na minha laje. Então, eu vou pensar no meu sistema viga-laje, eu vou pensar o quê? Eu tenho que pegar os pilares principais da obra e ligar todos eles, ok? Então, essa que é a questão principal. Tá? E o outro plano que eu tenho aqui é que se eu coloco só os pilares na quina, eu vou ter... Eu sei que a deformação maior vai estar no meio. Não só sei que a maior deformação está no meio, mas eu sei também que se eu colocar o pilar um pouquinho deslocado para o meio, eu consigo reduzir a deformação. Como assim? Basicamente, se eu tirasse esses, pilares, ó, tirasse esses dois pilares aqui, ó, e colocasse um pilar, por exemplo, aqui e um pilar aqui, o que aconteceu é o seguinte: essa viga aqui não ia deformar muito menos, porque ela teria um pequeno balanço, seguindo o vão, seguindo o balanço, correto? Tá, essa que é a questão, claro, daí essa viga aqui deformaria mais, mas daí o que eu posso fazer aqui é o seguinte: coloco um pilar aqui, um pilar aqui, um pilar aqui e um pilar aqui, tá? E aí entra a questão: ah, mas vai ter negativos aqui. Pois é, vai ter negativos, a gente tem que lembrar uma coisa: os negativos são os primeiros a ser solicitados e a gente só precisa reforçar um pequeno ponto dele, tá? Porque se a gente vai pensar num gráfico de esforço, a gente vai ter o quê? Vou jogar isso aqui um pouco para o lado, tá? Se eu for pensar no gráfico de esforço, a gente tem a minha viga aqui, se eu for desenhar a minha viga aqui, ó, eu tenho uma viga aqui, correto? O gráfico de esforço, a mesma viga, digamos, o mesmo vão, tá? Pensar primeiro aqui, ó, se ela for uma viga que ela tem um momento vetor totalmente negativo, a viga de cima é um momento vetor totalmente negativo. O momento nela vai ser basicamente uma peça assim, ó, tá? Vai ser um momento aqui pequeno e assim, tá? Ele vai ser um pico aqui, tá? Já o momento, desculpa, se for apoiar no meio, claro, se eu tiver um apoio aqui, ó, no meio, tá? Se for totalmente positivo, ou seja, com apoio nas pontas, eu vou ter um gráfico assim, tá? Inclusive, nessas duas equações, o momento máximo, qual dos dois vai ser maior? Tá? É a pergunta, qual dos dois vai ser maior? No caso, o valor máximo da armadura vai ser maior? Vai ser igual, não vai ter maior. Por quê? Porque o momento vetor de uma peça biapoiada é PL ao quadrado sobre 8. Ok? Então, se você for pensar que o vão é 8 metros, vamos imaginar que a carga seja 2 toneladas, ok? Então, eu tenho 2 toneladas multiplicado por 8 metros vezes 8 metros, dividido por 8 PL ao quadrado sobre 8, o momento vetor é de 16 toneladas força metro. Ok? Agora, vamos pensar 2 toneladas nesse balanço. Eu tenho 2 toneladas, PL ao quadrado sobre 2 vezes sobre 8. Só que o voo é 4 metros agora, vezes 4, dividido por 2 agora, ao invés de 8, também é 16. Então, a primeira questão é, o momento fletor é o mesmo. Tá? O momento fletor, no ponto crítico, vai ser o mesmo com o pilar bem no centro ou o pilar bem nos cantos. Só que tem uma diferença, que é qual? Se a gente for pensar agora a peça, não, em vez de pensar no centro da minha peça, se eu cortar ela aqui, ó, no 1/4 dela, ou seja, 2 metros do apoio, 2 metros do apoio, vai acontecer o quê? Qual que vai ser o momento vetor aqui, ó? Vai ser uma mixaria aqui. Vai ser, no caso de um balanço, 25% do momento. Ok? Já no caso de uma piada, vai ser 75% do momento. Ok? Então, uma peça em balanço vai tender a, desde, claro, ela tem ancoragem do outro lado, ela vai tender a ter um momento total menor. Claro, tem um problema aqui, que é o quê? Que nesse sistema aqui que eu estou falando, ó, todas as vigas não estão ligando nenhum pilar. Tá? Não tem viga ligando pilares direto, então esse sistema aqui vai ser um lixo por causa disso. Porque o objetivo número 1 que eu falei é que as vigas liguem os pilares, tá? Que eu tenho uma ligação entre todos os pilares, principalmente quais? Principalmente os principais. Tá? Meio que mas a questão é, se eu tenho um pilar que ele tem uma carga considerável, se eu tenho um pilar que ele serve contra ventamento muito eficiente, se ele serve um pilar robusto da obra e tudo mais, é esse pilar que eu quero mandar as vigas. Eu quero ter um monte de vigas chegando nele, eu quero que tenha uma laje que liga ele, eu quero ter uma ligação a ele, eu quero que ele tenha pontos para destruir a carga, para ele trabalhar junto, certo? Fazer um networking de pilares, tá? Mas a questão é, e os pilares principais, que eu quero mais isso. Sabendo isso então, vamos dar uma olhada aqui
Em três modelos, tá? Então, eu tenho três modelos lançados aqui, ok? Três modelos estruturais, tá? Com os pilares, nos três casos aqui, os pilares estão centrados nos quatro lados, tá? Então, vão de 8 metros nos três casos, ok? Uma diferença. Aqui eu tenho uma laje nervurada, tá? Que vai ser nosso baseline, né? Nossa base para a gente entender como que é possível uma estrutura realmente trabalhar na prática, tá? Aqui no meio eu tenho uma laje que está deformando muito mais, mas é onde eu coloquei todas as vigas fazendo contorno. Já aqui eu liguei as vigas dos pilares, tá? Resultados, vamos dar uma olhada aqui no 3D estrutura, tá? Então 3D aqui, ó, tá? A gente consegue ver aqui, ó, a estrutura aqui com as vigas ligando os pilares, tá? Aqui as vigas saindo da borda e aqui uma laje nervurada, ok? Sabendo isso, então, o que que está acontecendo aqui? Que aqui eu tenho uma, nos dois casos das maciças, tem uma laje de 12, já na nervurada eu tenho uma laje de 21 de altura, ok? Não é uma laje alta ainda, tá? É uma laje de 21, é uma laje relativamente baixa, tá? Só que é uma questão que essa laje aqui, ela acaba, ela tem uma laje, ela é uma laje de 21 de altura, correto? Tá? Mas essa laje aqui, por ela ser nervurada e estar ligando todas as peças e ter maciços que vão dar um negativo absurdo, que eu, como eu falei, o ideal é que você tenha negativo até não poder mais, tá? Porque quanto maior o negativo que você conseguir gerar na estrutura, menor a deformação dela. Até, digamos, chegando a um negativo de 50% em gasto perfeito, tá? Mas a questão é, essa estrutura aqui vai ter uma deformação pequena, essa vai ter uma deformação pequena, já essa vai ter uma deformação grande. Por que que essa tem uma deformação grande? Porque essa central não é, as vigas estão tranquilas, ok? Mas a laje está deformando muito, e a laje está deformando muito porque a laje não tem altura suficiente. Ela tem 12 de altura e vão de 8 metros, é uma maluquice isso. Tá? Isso aqui não vai funcionar. E agora, e na viga na diagonal? O que vai acontecer aqui é o seguinte: aqui eu tenho uma laje de 8 metros. Aqui, como eu tenho a viga na diagonal, não só eu tenho uma laje que ao invés de ter 8 metros, ela vai ter 8 multiplicado pelo cosseno de 45, trigonometria, cosseno, desculpa, 8 multiplicado, vou apagar isso aqui, vamos lá, apagar de novo aqui, 8 multiplicado por 45, trigonometria, cosseno, igual a 5,65. Ok? Uma laje de 12 é suficiente para o vão de 5,65? Dá para vencer, tá? É um pouco, é mais aceitável, tá? Ainda é difícil, não vai dar uma dor pequena, mas 8 comparado a 5,6, 5,6 é mais aceitável. Só que tem uma outra vantagem, né? E tem uma outra vantagem considerável aqui nessa laje aqui, que é o quê? A gente tem balanços. O que acontece com os balanços? Eles geram negativos. O que acontece com os negativos? Eles reduzem deformação. Ok? Então, por ter um balanço, e o balanço maior, se eu for pensar a estrutura na diagonal aqui, ó, se eu pensar nessa diagonal aqui, ó, o maior balanço tá bem no meio da minha laje, que a deformação seria maior, ok? Então, consequentemente, essa estrutura aqui com vigas do mesmo tamanho, tá? Estou falando de vigas de 20 por 40, ok? Não estou falando, ah, mas se é uma viga aí. Não, é um vão de 8 metros, tá? Eu sustentei um vão de 8 metros, com pilares só nos cantos, só que eu, nenhuma viga precisa vencer um vão de 8 metros. Em vez de passar uma viga reta aqui de 8 metros, tá? Porque um engenheiro tem que ser maluco de ver um vão de 8 metros e colocar uma viga de 20 por 40 nele, ok? Então, ao invés de pensar numa viga vencer um vão de 8 metros, atalha, faz o vão de 5,60. É grande ainda? É, mas com apoio dos pilares e tudo mais, é mais fácil de vencer esse vão, ok? Essa que é a questão principal. Então, essa laje aqui, com 12 de altura, com vigas de 20 por 40, conseguiu vencer um vão de 8 metros. Ok? Não é uma estrutura, digamos, usual, ok? Mas um vão de 8 por 8, com a viga de 40 de altura, sem nada. Não tá, essa viga deve estar entupida de ferro, não tá? Ó, essa viga tá com 8 barras 12,5. Ah, muito aço ainda. Uma viga de 20 por 40, 20 vezes 40 vezes 0,01, uma taxa de aço de 1% nela, seria 8 centímetros quadrados, que daria 6 barras 12,5, que é basicamente o que ela tem. Ela tem 4 barras 12,5 no negativo, no positivo, e daí em cima ela tem 2 décimas de 10. É equivalente a 2 barras de 12,5. Então, não é uma taxa de, é uma taxa de aço normal para essa viga, certo? É uma laje com taxa de aço normal, tá? Inclusive, qual dessas lajes aqui vai ter a menor armadura? Você vai me dizer, talvez nervurado, porque ela é alta. Não. A laje com a menor armadura é a laje onde eu tenho as vigas na diagonal. Por quê? Porque é o menor vão. Vamos dar uma olhada nos valores aqui, mas basicamente a laje, ó, vamos dar uma olhada aqui, tá? Claro, aqui é uma taxa de aço mínima, né? A taxa de aço mínima aqui vai gerar o quê?
que basicamente com uma armadura base na minha laje, vai ter poucos pontos que eu preciso reforçar essa região aqui. Claro, aqui ó, acabou gerando um mínimo momento de dor, porque esse vão aqui é muito pequeno, mas isso aqui é uma tensão local, tá? Essa laje aqui, como o vão dela é muito menor, ela tem poucos pontos de reforço. Já a minha laje de 8 metros, que tem 12 de altura e acho que dá para vencer 8 metros, ela tem um reforço considerável, ok? Não só tem reforço considerável, mas uma coisa interessante sobre o momento é o quê, ó? Que ele gera o momento de ator aqui, ó. O maior momento também está na diagonal, porque o momento de ator vai acontecer o quê? Que vai estar correndo entre os pilares, tá? Então, o que acontece é que próximos pilares eu não tenho momento trator positivo, no caso, claro, isso aqui é tudo positivo, tá? Os negativos seriam o contrário, tá? Onde está essa região neutra aqui, eu não tenho negativos, mas a questão é próximos pilares ou negativo ou positivo pequeno, tá? Mas próximos pilares não vai ter positivo, e outra questão é que os pilares vão trabalhar na diagonal, ok? E aqui na outra hipótese aqui eu vejo o mesmo X, tá? De maneira diferente e tudo mais, porque é uma laje mais rígida com mais negativos. A estrutura vai tentar evitar esses negativos, mas eu vejo o quê? Que eu vou pensar, ah, é um momento fletor na direção X, ele deve ser igual a todos os lados. Não, porque esse pilar aqui, ó, e esse pilar aqui estão trabalhando juntos. Então, o momento fletor aqui está nessa diagonal, o momento fletor está nessa diagonal. Não tem momento fletor nessa região aqui, ó, porque ele vai estar vindo para a diagonal, vindo para a diagonal, e aqui, claro, vai ter um momento, vai ser menor, tá? O momento fletor maior vai ser onde os dois vãos são grandes. Okay? Essa que é a questão principal. Então, quando a gente trabalha com a estrutura na diagonal, a gente consegue que a estrutura tenha uma eficiência considerável, tá? Uma eficiência similar a uma laje nervurada, tá? Mas com uma laje maciça bem mais fina. Ok? Claro, precisou de vigas, ok? Mas vigas de 40 para um vão de 8 metros, tá? Sem a punção, porque essa laje aqui, nervurada aqui, coloquei uma altura baixa, ela vai ter uma punção considerável, ela vai ter esse reforço, esses maciços aqui, então não vai ser, claro, na prática, provavelmente, um voo de 8 metros, colocaria uma laje mais alta para eliminar um pouco dessa punção, colocaria um pouco mais de concreto para eliminar cidade de aço na punção, talvez coloquei até uma laje mais alta para eliminar um pouco do aço global na estrutura, mas a questão é, esse sistema aqui e esse sistema aqui, ó, os dois são competitivos. Agora, isso aqui não funciona. Por quê? Porque viola tanto a regra que a gente tem que ligar os pilares para a estrutura, tá, pelas vigas e pelas lajes, mas também viola aquela regra que o ideal de uma estrutura é que a gente não pense só em X e Y. Tá? Pode ser mais fácil, pode ser que esse arquiteto desenhou todos os cômodos só no X, só no Y. Ok? Mas, se você falar para o seu construtor, ó, eu consigo economizar 30% do material colocando as peças na diagonal. Será que não compensa? 30% do material da sua obra. Vai dar, não, vou pensar, 30% do material da minha obra, vou calcular quanto de concreto, quanto de aço vai gastar. Não, tá? Porque a gente tem que lembrar outra coisa. Porque se você tira 30% do concreto da sua obra, 30% do aço da sua obra, na prática, o principal sendo concreto, por um motivo claro que eu vou demonstrar agora, mas é que reduzindo 30% do material da sua obra, vai acontecer o quê? Junto com reduzir 30% do material da obra, você vai estar reduzindo 30% do peso na fundação. Então você pode reduzir a fundação, não, não, mais que 30%, porque na verdade, reduzindo 30% do sistema de lajes, né, eu vou reduzir 30% dos pilares, e eu posso reduzir os pilares, vai chegar uns 35% a menos na fundação. Tá? Então, dependendo do caso, pode ajudar muito na estrutura, porque vai gerar um efeito cascata. Correto? Só que, claro, se você pensar, não, mas eu tenho que obedecer criteriosamente isso aqui. Talvez seja, tá? Mas muitas vezes não é. Muitas vezes você vai ter uma liberdade, você fala, ó, vamos economizar um pouco de material nessa obra aqui, a gente não quer gastar dinheiro, a economia não está tão boa ainda, então, quem sabe, se a gente pensar a estrutura de uma maneira diferente, colocar algumas vigas a mais, usar as vigas para ligar os pilares, a pilar vai ter que ficar desalinhada, então a viga vai ficar desalinhada também, mas a função principal de uma viga é ligar os pilares, tá? Inclusive, uma coisa que eu falei no meu primeiro vídeo foi o seguinte, bem no final do meu primeiro vídeo de balanço de 5 metros, tá? Eu falei assim, ó, colocar a viga fora do pilar é pecado. Tá? E daí o que que pensaram? Ah, não, o Gilberto está gerando uma hipérbole, ele tá falando demais. Não, é na prática dá para colocar viga sobre viga. Tá? Só que a questão é, se você acredita que dá para colocar viga sobre viga, dá para colocar viga sobre viga sobre viga?
e dá para colocar viga sobre viga sobre viga sobre viga, a uma hora você fala, ah, não, aí é demais, tá? Mas a questão é, se o nosso foco é otimização, ok, talvez você entenda, ah, eu estou sacrificando a otimização, tá? A otimização estrutural, que deveria ser sagrada, eu estou sacrificando ela, por quê? Porque eu preciso modificar a estrutura por algum critério específico fora da estrutura, ok? Então, eu estou colocando alguma coisa sendo mais sagrada do que uma otimização. É isso que está fazendo na prática. Então, quando eu falei que cometer pecado é porque numa estrutura que o foco é apenas a estrutura econômica e eficiente, vai, não vai, uma viga sobre viga nunca vai ser o caso. Sempre vai acontecer o quê? Que se por algum motivo você precisou colocar uma viga sobre viga, você tem que entender, opa, eu estou fazendo coisa errada aqui, tá? Tipo, não, é que nem, tipo, sexo for, antes do casamento é pecado, tá? Mas a gente sabe que 90% das pessoas fazem, tá? Mas a pessoa sabe, estou fazendo algo errado, tá? Só que agora vai chegar um caso aí, eu vou usar drogas é errado, tá? Mas quem sabe tomar uma cervejinha no final de semana não é tanto assim errado agora, comparado aí, se você começar a liberar, não, mas tomar uma cervejinha ok, ah, fumar um cigarro, mas, e daí depende do cara, o cara tá no crack já só porque ele pensou, ah, mas a cervejinha tava ok, tá? Então a questão é, se você começar a pensar, ok, eu posso fazer isso, mas é errado, beleza, eu fiz aqui, beleza, entendi que tá errado, mas nesse caso foi necessário, mas eu sei que seria melhor se eu tivesse colocado a viga sobre o pilar. Tá? Eu sei que seria mais eficiente, que seria mais econômico se essa viga não tivesse, se tivesse deixado essa viga em ângulo para ligar o pilar, mas tivesse deixado ela em ângulo, tá? Seria mais eficiente. Eu não estou fazendo isso por algum motivo específico. Eu estou colocando esse custo considerável maior, tá? Que, como eu falei, é considerável, não é pouca coisa, tá? Essa laje aqui, ó, inclusive, claro, deu um, o software avisou, né? Essa laje aí teria que ter 16 de altura. Tá? Uma laje para vencer esse vão, inclusive está com punção para piorar, tá? Mas a questão é, essa laje aqui para vencer esse vão teria que ter 16 de altura, que é o quê? 16 sobre 12, não é aqueles 30% que eu estava falando? Pois é, 16 sobre 12 menos 1 vezes 100 é 33% de diferença, ok? E com certeza, você muda uma laje de 12 para 16, vai reduzir só isso? Não, vai aumentar o aço proporcionalmente, porque o vão é maior, na verdade o vão foi de 8 para 5,6, foi diferença de 40% no vão, ok? Então a armadura vai aumentar proporcionalmente o vão e a altura vai aumentar proporcionalmente o vão. Sabendo isso aqui então, na verdade quando eu mudo de 16 para 12, sabendo que isso aqui vai ser isso aqui ao quadrado na prática, se 8 dividido por 5,65, na verdade basicamente é 8 dividido por 5,65 vai dar 1,4, se ele vai ao quadrado vai dar 2, tá? A questão é, se eu tenho o vão 40% maior, vai dar o dobro das suas estações. Dividido isso aqui pela altura, aumento de altura de 33%, o aço vai aumentar em 50%. Ok? Inclusive a gente consegue ver claramente, né? Porque aqui uma armadura mínima está passando em quase tudo, tá? E aqui a armadura mínima não soluciona quase nada. Teria que colocar uma armadura mínima muito maior para solucionar o mesmo erro, tá? E a armadura mínima aqui é 1,8. Aqui está chegando a mais que o dobro, ok? Então é uma diferença absurda que a gente tem, tá? Talvez seu cliente esteja disposto a pagar, mas primeiro pergunta para ele: você está realmente disposto a pagar isso tanto a mais? Só por causa disso aí? Ou será que a gente consegue, ter, quem sabe, estudar isso aqui e não pagar tanto a mais? Por enquanto seria isso. Até a próxima.